É um dos maiores incêndios do ano. As chamas lavram entre os concelhos de Oliveira de Frades e Severo do Volga e ameaçam cortar a A25. Esta manhã, o fogo cercou um grupo de bombeiros com duas viaturas. Durante a manhã, foi uma das situações mais complicadas do incêndio que labra desde ontem entre Oliveira de Frades e Severo do Volga. O vento é, por esta altura, o maior inimigo dos bombeiros que estavam aqui à entrada de Carrazedo, uma pequena aldeia, a tentar evitar que o fogo passasse esta estrada, uma margem entre o controle e o descontrole. Como se pode ver, com este vento, com muitos homens a chegar, esse trabalho está muito difícil. Os bombeiros defendiam a aldeia de Carrazedo quando uma rotação do vento para leste transformou o terreno no inferno. Para cada estrada, as chamas estão agora cada vez mais próximas de algumas habitações. As pessoas vão improvisando como podem para ajudar os bombeiros. Tem passado aqui uns momentos difíceis. Ah, pois. A estrada onde o fogo passou é aqui muito próxima. Sim, ali mesmo, aqui a 50 metros. Para já a situação parece controlada. Valeu aquela chegada dos bombeiros e também o vosso trabalho. Pois, claro, senão eu tinha passado por aqui. Tinha ido isto tudo à vida, pois. Situação de combate extremo para evitar a progressão de uma das quatro frentes do incêndio. Ele já passa ali, anda para baixo, anda para baixo. Já durante a tarde, o vento amainou, ainda assim as chamas lavraram toda a Serra de Santa Maria e obrigaram os meios aéreos a muito trabalho. Dois canadeiros franceses foram essenciais para defender um aviário com mais de 60 mil frangos e também algumas populações. Vamos em direto para A25, onde se encontra o Manuel Alegre Portugal. Boa tarde, Manuel. Eu há pouco dizia que o fogo estava a ameaçar a autoestrada 25, mas pelo que vejo atrás de ti, não só está a ameaçar, como já tocou na autoestrada. Já está a tocar na autoestrada por diversas vezes ao longo do dia. Eu até vou sair da frente para o Cláudio Calhau poder mostrar melhor. Ao longo do dia tem vindo a beijar a A25. Já não é o primeiro corte do dia. Quando a situação se pensava que estava mais controlada, eis que as chamas entram de novo em algum descontrole e voltam a ameaçar. Eu digo, pelo menos já estão a condicionar e atrevo-me a dizer que dentro de momentos, se o que nós estamos a ver não melhorar um bocadinho, a circulação, pelo menos no sentido de Oliveira de Frades para Viseu, deverá mesmo vir a ser cortada. Tem sido uma tarde infernal para os meios aéreos, no apoio aos muitos homens, mais de 400 que têm vindo a combater quatro frentes num enorme incêndio que já lavrou por completo a Serra de Santa Maria, que já ameaçou algumas aldeias e que por muito pouco, como nós vimos esta manhã, por muito pouco não causou outro acidente muito parecido com o que aconteceu no Caramulo. Felizmente hoje tudo acabou em bem, mas os bombeiros foram surpreendidos com uma situação dramática que tem a ver com uma mudança repentina do vento, porque por estas horas, nos próximos dias em Portugal, os ventos deixam de ser como são tradicionalmente, predominantemente de norte, e têm rotações súbitas de norte para nordeste, para leste. São ventos muito traiçoeiros que nem sequer são constantes e que a qualquer momento se fazem sentir, soprando e fazendo com que as chamas atinjam a dimensão que estamos de novo a ver. Tem sido um combate com o fogo, também com o vento. Há esse alerta também para as populações que se envolvem no combate com os bombeiros, para terem cuidado com o vento, porque estamos a falar de uma situação muito traiçoeira e que ao longo dos anos tem vindo a provocar diversos acidentes com bombeiros em Portugal. O professor Xavier Viegas, que estuda os incêndios, há muitos anos que chama a atenção para este facto, que
provoca muitas vezes aquilo que se chama o efeito de chaminé, que surpreende completamente os homens no terreno. Nós, quando estávamos em reportagem naquele local, tudo parecia tranquilo e em 10 segundos foi o tempo que tivemos para mudar de localização para um ponto mais seguro. Em 10 segundos, o sítio em que aqueles bombeiros se encontravam a combater as chamas ficou completamente transformado num inferno. Isso já aconteceu aqui e noutros incêndios em Portugal hoje, em diversas situações, e tende a voltar a acontecer, porque se durante a tarde o vento amainou um bocadinho, agora vai começando a fazer-se sentir outra vez, e há indicações meteorológicas, geotérmicas, de que o vento poderá voltar durante a noite. Os meios aéreos também com a noite vão deixar de poder atuar aqui e noutros locais onde as quatro frentes continuam a lavrar, não vão poder continuar a ajudar os bombeiros. E agora, quando se chegou a pensar que a situação estava controlada, ainda não dominada, mas pelo menos controlada, eis que as chamas que ontem vieram de Oliveira de Frades rumo a Severo do Voga, eis que as chamas ameaçam, cortando a A25, também ameaçando algumas aldeias, eis que as chamas ameaçam voltar para Oliveira de Frades. Isto também tem a ver com o que eu estava a explicar. O vento está completamente imprevisível, não é possível a qualquer bombeiro, e temos no terreno alguns dos bombeiros mais experientes do mundo, mas a Proteção Civil já fez essa referência. Neste momento não é possível a qualquer bombeiro fazer uma previsão muito certeira do que vão ser os caminhos deste mega incêndio aqui entre Severo do Voga e Oliveira de Frades. Manel, com o cair da noite as temperaturas também baixam, mas pela dimensão que estamos a ver desse incêndio atrás de ti, pelo facto de que o vento, pelos vistos, vai voltar e ainda não é possível usar os meios aéreos, é de prever que se consiga controlar este incêndio com esta dimensão durante a noite de hoje? O que tem vindo a acontecer e que, ao que tudo indica, poderá continuar pela noite dentro, é que os bombeiros vão controlando em algumas cabeças de fogo, mas depois há reacendimentos noutros locais que voltam a entrar neste descontrolo que nós estamos a ver. É um descontrolo que tem o acompanhamento dos bombeiros, que tem muito combate, às vezes extremo, que tenta, por todos os meios, evitar que as chamas passem estas fronteiras, que são as estradas, que são as localizações preferenciais onde os bombeiros conseguem tentar circunscrever as chamas, mas é completamente imprevisível dizer que esse controlo, que o domínio do fogo, que não acontecerá sem que ele primeiro possa ser circunscrito e controlado, é muito difícil conseguir avançar com a ideia de que ele pode vir a ser controlado nas próximas horas. Tudo tem a ver com o vento, também com o acidentado do terreno. Há uma regra a que se refere muito os responsáveis pela Proteção Civil, a regra dos 30. Felizmente as temperaturas desceram, mas se a temperatura voltar a aproximar-se dos 30 graus amanhã, com umidades relativas abaixo dos 30%, é provável que amanhã traga novos reacendimentos e, porventura, um cenário igual ao que testemunhámos aqui hoje, também numa serra com uma imensa zona florestal do Estado, que deixa muito a desejar, que não tem aceiros suficientes para os bombeiros poderem trabalhar e que é um péssimo exemplo do que é atualmente a floresta portuguesa.